Oi, gente. Hoje eu tô gravando esse vídeo no YouTube porque eu tenho uma página no Face que se chama. Eu não, né? Eu sou administradora da página. Que se chama My Big Time Rush. E eu vim gravar um vídeo cantando My Song for You. Porque eu prometi um vídeo faz tempo e não cumpri. Eu já tô cumprindo. Então, é isso aí. Eu vou começar a cantar. Eu vou na capela, tá, gente? These are my words on paper. Feelings that they'll wait till later. This is my song for you. Once our love was in heaven, it had me break the silence. Here's my song for you. And I know we're standing in a hurricane, but I know together we can find a way to let go. Come close. Can we hear my heart? For you are falling deep, I'm lost in you are someone I've been missing. No one else can feel this place, 'cause no one else can take it for you are falling. This is my song for you. For you. These were my words on paper. Feelings that they wait till later. This is my song for you. Obrigada. Eu sei que eu nunca senti bem, mas é isso aí, é só pra gente postar na página mesmo, porque eu tinha prometido faz tempo.